Essa é a sexta semana Rodolfo Telanome. Ela surgiu em comemoração ao aniversário da cidade de Araraquara, para que a gente busque reflexões sobre temáticas do desenvolvimento da nossa cidade, sobre esse ano em especial com relação à temática da violência doméstica contra a mulher, e também hoje a gente finaliza com a questão ambiental. Então, acredito que a gente cumpre mais uma etapa das nossas obrigações da Câmara Municipal enquanto instituição de divulgar, né, essas reflexões e estimular o debate do futuro da nossa cidade. A semana começou discutindo desenvolvimento, como explica o presidente da Escola do Legislativo, Rafael De Angeli. Bom, essa semana a gente vai trazer discussões sobre o tema de desenvolvimento no âmbito do município de Araraquara. E hoje, por exemplo, nós vamos ter duas palestras, né? A primeira é Desenvolvimento Econômico e Social de Araraquara e a segunda é Desenvolvimento Urbano de Araraquara, em parceria com a Prefeitura Municipal e com o DAE. É sempre importante a gente lembrar e agradecer esses parceiros. A primeira palestra respondeu a uma pergunta que muitos araraquarenses se fazem. Para onde está crescendo a cidade? Falando fisicamente, a gente tem um crescimento muito grande no sentido da região norte, né? E alguma coisa no sentido da região sul. Então a gente tem algumas áreas que são que tem uma demanda de projetos em desenvolvimento, novos bairros, que acabam sendo direcionando um pouco o crescimento. E aí o nosso trabalho na secretaria a gente atua tentando ver o que é conveniente para a cidade, né, o que é interessante para a cidade. Então a gente, dentro do setor de planejamento, a gente tenta ou estimular para algumas regiões e desestimular para outras regiões, né? O mercado às vezes força um certo desenvolvimento, mas a gente, quando sente que há alguns empecilhos, né, na questão principalmente na questão da infraestrutura, então aí a gente tenta criar alguns mecanismos para tentar minimizar os impactos ou para direcionar para outras regiões que para o município seria mais interessante. Outro tema abordado foram as novas formas de organização econômica que estão surgindo em Araraquara. A economia criativa e solidária é, antes de tudo, uma estratégia de desenvolvimento econômico e territorial que a gente está implementando aqui no município e tem no Brasil todo, que busca fomentar práticas coletivas de trabalho, geração de trabalho e renda através de grupos de pessoas, iniciativas em que as pessoas possam trabalhar práticas colaborativas, coletivas, produzir juntas ou vender juntas, fazer clubes de troca, desenvolver feiras de negócios, de forma sempre coletiva. Em Araraquara a gente tem a coordenadoria, hoje a gente está atuando junto ao PATE, que fica lá na Ivo Magnani, ao lado do CEAR, pode procurar pela gente lá, mas nós temos vários programas diversificados na cidade. Temos o Espaço Caparaó, a Escola de Serralheiro, agora vamos lançar um novo programa que são os Centros de Cultura Digital. Então é uma economia bastante diversificada que a gente está buscando levar também para as áreas de território. Infelizmente, nossa cidade não está imune a um problema grave que aflige todo o país, a violência contra a mulher. A Câmara está preocupada com o que vem acontecendo com a mulher, não só no município de Araraquara, mas no Brasil como um todo. Os números de violência vêm aumentando, então trazer essa discussão para o âmbito da Casa de Leis, que pode, muitas vezes, por meio de projetos, políticas públicas, combater essas violências, é muito importante. A situação local e os atendimentos disponíveis para as vítimas também foram objeto de discussão. O Centro de Referência da Mulher é o órgão municipal responsável por atender as mulheres vítimas de violência. Então a gente traz um acompanhamento terapêutico, com sessões com a psicóloga uma vez por semana e também um acompanhamento social. Então, se essa mulher tiver alguma demanda que a gente possa encaminhá-la através dos órgãos do município, a gente vai acompanhar ela. Então, também podemos acompanhar na delegacia, se ela se sentir constrangida e precisar de um acompanhamento, mesmo no IML, nos locais onde ela precise ir, a gente vai fazer esse acompanhamento. Como você avalia a situação da violência contra a mulher aqui na cidade? Então, os números de violência contra a mulher vêm crescendo. Infelizmente, por mais que a gente toque nesse assunto, tem ações educativas, a gente percebe que os números vêm crescendo. O ano passado a gente não teve nenhum caso de feminicídio, esse ano a gente já teve 3. Né? E o atendimento do Centro de Referência da Mulher também vem crescendo nesse mesmo passo. Então a gente avalia que ainda precisa ter mais investimento nessa questão, nessa área, a gente ainda precisa falar mais sobre isso, ações que visem a questão da prevenção e uma mudança na cultura, da sociedade, uma mudança na cultura do machismo para que essa violência passe a diminuir.
Existe um esquema pré-estabelecido, um protocolo, em que existe o atendimento de acordo com o tipo de violência. Então, a violência física, a violência sexual, elas têm um fluxo bastante definido. Porém, todas as unidades de saúde, todas os locais onde se presencia, onde se detecta a violência, né, ela pode ser encaminhada. Então, a porta de entrada é onde ela é detectada. Pode ser uma empresa, pode ser uma escola, pode ser um serviço de saúde. Porém, o atendimento, de acordo com as características dessa violência, por exemplo, lesões físicas simples, graves, né, violência sexual, elas precisam de um atendimento mais específico. Além do acolhimento, um direcionamento para que elas possam ser atendidas em tempo hábil, sem prejuízo, mais prejuízo, né, para a pessoa exposta a essa violência. Então, por exemplo, a violência física com lesões graves, são as portas urgências e emergências. Pode ser entrada pelas UPAs, pode ser pela própria Serviço de Emergência de Santa Casa, né, para que eu possa dar conta das demandas. Então, a demanda é que vai, na verdade, definir para onde eu encaminho. A violência sexual aguda, ela tem a porta de entrada, que é a gota de leite, né? E a partir desse primeiro atendimento para as mulheres e crianças e homens é a Santa Casa. A partir do primeiro atendimento, o sequencial é feito no SESA. Todas as violências, a partir do princípio que ela é atendida numa unidade de saúde, né, a sequência dessa violência, né, dependendo da gravidade, da maior ou menor gravidade, ela vai ser absorvida ou na atenção básica ou no serviço de especialidade. A GOTA é a unidade de saúde que faz o atendimento emergencial em violência sexual para mulheres e para crianças. Então, dentro do fluxo de atendimento, esse é o papel da GOTA dentro desse protocolo. Quando a gente vê a violência como um todo, não só em Araraquara, como no Brasil inteiro, a gente está vendo um aumento gritante. Aumento, não sei se por uma questão que aumentou mesmo ou porque a notificação está aumentando. A gente está estimulando e as pessoas estão se manifestando. Em relação à violência sexual especificamente, como muitas vezes ela vem com um trauma, ela vem com uma necessidade, então a gente mantém um certo padrão, né, no número de atendimentos na maternidade. O que chega para a gente não são muitos, a violência sexual especificamente, mas pelo tipo de violência, sempre que chega é extremamente chocante e difícil de estar prestando essa assistência. A semana encerrou-se com um panorama das questões ambientais da cidade, como o IPTU Verde. O IPTU Verde ele é um programa, ele é uma política municipal e ele é uma política de incentivo. Tá? Então, qual que é a concepção dele? Ele busca dar descontos do IPTU para quem mantém alguma ação ambiental no seu lote, na sua propriedade. Né? Atualmente, para grandes lotes, né, a isenção ela busca quem mantém uma área arborizada, uma área mínima, e no caso de pequenos lotes, quem mantém algumas ações individuais. Né? Por exemplo, aproveitamento de energia solar, né, aquecimento solar, permeabilidade do lote. Muita gente já está usufruindo aqui em Araraquara? Então, até o ano passado, a característica do IPTU Verde era diferente, né? Porque ele buscava lotes maiores, né? Eram para quem já tinha chácara, né? Esse ano mudou um pouco, né? Já no finalzinho de julho, né? Então ele buscou atingir o lote urbano. Então a gente teve um aumento considerável, mas ainda acredito que há muito espaço para crescer. E como anda a poluição plástica no nosso município? É preocupante como todas as cidades, né? Muito dos plásticos são jogados na rua e eles acabam indo para a galeria de água pluvial e da galeria de água pluvial acaba indo para as encostas dos ribeirões, né? E tornam-se criadores potenciais para o mosquito Aedes aegypti, que transmite dengue 1, dengue 2, dengue 3, dengue 4, zika vírus, chikungunya e febre amarela urbana. E além disso, ele ao longo da bacia, seguindo os nossos corpos d'água, vai atingir o oceano, que é, na verdade hoje é o grande depósito de plástico do planeta, né? E vai acometer as espécies marinhas, né? Tanto a fauna marinha como a flora marinha, os fitoplânctons ou plânctons, e complica toda a cadeia. A gente tem que se educar, né? Primeiramente, nunca jogar nada na rua, sempre procurar uma lixeira,
né, ensinar nossos filhos, nossos familiares a colocar o lixo no lixo e reduzir, né, reduzir o consumo de embalagens plásticas e recusar o consumo de plástico. E mudar os hábitos, né, ir no supermercado, levar uma sacola de pano, né, para você fazer a compra, para evitar o uso de sacolinha plástica, recusar o canudinho plástico, né, pegar o canudinho de papel reciclado, evitar comprar granel. A gente pode comprar produtos em vez de embalagens, né, o arroz, o feijão, comprar a granel. Procurar utilizar, principalmente na compra de produtos de limpeza, as embalagens de papel, evitando as embalagens plásticas. E o principal, né, nossa cidade tem a coleta seletiva, é nós encaminharmos todo o material plástico para coleta seletiva. Isso é o principal. 13 anos após sua morte, o professor Rodolfo Telaroli continua a inspirar reflexões sobre os rumos da cidade, o que é motivo de satisfação para a família do historiador. Para a gente é muito importante. Muito importante porque, por duas razões, basicamente. Tem uma razão de ordem afetiva, quer dizer, é meu pai, é o marido da minha mãe, pai dos meus irmãos, avô das minhas sobrinhas. Então, tudo que reverencia e traz de volta a pessoa dele, para a gente é sempre muito gostoso, para todas as famílias que passaram por uma perda importante. Agora, para além disso, tem uma valorização muito grande para todos nós, que é o fato de que meu pai era um ativista pela cidade. Era um cidadão araraquarense e ele tinha uma paixão pela cidade que percorreu a sua trajetória profissional. E eu acho que engrandeceu, inclusive, não só a trajetória dele, mas engrandece também a cidade no sentido de ter uma pessoa que fez registros muito consistentes sobre a memória, sobre a história, e que pensava a Araraquara com toda a integridade possível. Então, eu acho que é sempre muito bom você ter cidadãos que sejam lembrados permanentemente, dando nome, sobretudo, para um evento que tem a proposta de pensar Araraquara.